E fala galera, aqui tá falando é o Ricardo com mais um vídeo pra vocês. E fala galera, aqui tá falando mais um segundo vídeo, pessoal, da nossa série, pessoal. Espero que a voz esteja melhor. Isso porque eu fiquei 4 dias sem gravar. Aí eu fiz conta esse vídeo, gente, porque eu já vi que o não aconteceu algum bug. Tô fazendo isso porque eu acho que tava salvando, entendeu? Ele tava demorando demais. Porque, tipo, já o vídeo hoje vai ter muita qualidade, mas vai ter um áudio melhor, vai ter essas coisas melhor. Velho, gente, foi mal pra esses dias tudo ficar sem gravar vídeo, gente. Eu tô com muita preguiça de falar, vai. Fazer um negócio certinho, bonitinho. Que cansa, vai ficar 10 minutos inteiros sem parar de falar. Uma hora a gente precisa parar pra respirar, né? Tava aqui, eu fui com ele, aí no outro dia eu não pude fazer nada, não consegui editar o vídeo e tive que esperar até esse dia. Ainda mais aqui nesse aplicativo, que mais tarde eu ainda vou ter que salvar o vídeo. De verdade mesmo, gente. Por favor, gente, eu tô falando sério que no próximo vídeo eu vou começar a simplesmente a aventurar. Que as outras vezes aqui ficaram gritando. É porque se eu parar para explorar um pouquinho, eu posso tô aqui melhorando o áudio pra pensar que antes eu tava vendo um tutorial de como fazer uma farm de ferro, certo? Eu acho que isso ajudaria muito mesmo fazer uma farm de ferro, porque, né, a gente não vai ter diamante ainda. E já tem uma farm de ferro, ajudaria muito, porque pare pra pensar comigo. A farm de ferro seria muito boa. E eu vou pegar carvão, né? Que é bem bom. Mas vamos lá, né? Com essa farm de ferro poderia ter ferro infinito, certo? E gente, no começo eu agora porque se tiver diamante, ferro é o melhor item. Fazer armadura, porque gente, não é fácil conseguir diamante. Só se você tiver fortuna, eficiência, tudo na picareta de meteorito dos deuses, tá ligado? Você faça tudo, entendeu? Aí tem uma certa facilidade, porque, né, mano? Você deixa ele lá, cara, com busca da picareta de meteorito. Só falta você ter o pivô lá, tá ligado? E aí pronto, pode colocar aí, tipo, e também, gente, eu tô falando sério mesmo, vou aventurar no próximo episódio, que provavelmente uma hora, aviso, não no PC, vai mudar, tá ligado? De um celular, então, e editando ele, entendeu? E a gente vai olhar pra ver se os bugs funcionam no celular, porque se funcionar, gente, se funcionar, estamos vencidos já, porque aí eu acho um diamante, gente. Gente, tá ligado? Procurar templo. Gente, pra você parecer pouco, mas pra mim aqui, velho, eu tô falando 2 minutos. Procurar. Isso cansa, velho. Tá ligado? Vila, principalmente mesmo. Seria muito bom, porque aí a gente não sei como é que funciona esse negócio. Se fosse valhar muito, mas essa fofoqueira tem que passar todo dia. E, gente, uma coisa que eu queria fazer logo é falar. Já passou 3 minutos, não sei aonde está esse eu acho que então nem adianta, eu já tenho essa facete várias vezes, porque eu não sei, velho, eu nunca cheguei muito longe, eu só cheguei contra diamantes uma vez, e eu também é tutorial do YouTube, e a outra eu só achei uma vila, essas coisas, pois as vilas ficava muito longe, o resto tudo eu não achei ainda, então vou procurar uma vila por perto, pra ser mais fácil. Então acho que era 4 anos. Vocês sabem que sim. Eu também, gente, posso ver se na minha vida já estão as coisas, porque eu gente, vou adicionar sempre passa tem que achar fazer, mas eu faço. De fazer como assim, simplesmente precisa você saber, cara. Porque eu não sei no criativo, ó, coloquei acelerar a cópia, coloquei no criativo. Resumindo, vai ter que ser assim. Então, vi me dizer que isso daqui não vai me ajudar. Eu também, gente, quero fazer uma farm de ferro por causa de um bug. Que eu vou achar diamante. E se eu já tiver essa farm de ferro pronta, que eu provavelmente cheguei a fazer um vídeo mostrando essa farm de ferro. E minha tia Roberta me ligou, porque, pelo que eu vi, velho, o cara no criativo demorou 6 minutos. Opa, calma aí, gente. Aí eu acabei de passar um vídeo. Oi. Ligação mesmo, eu odeio, velho. Você tá aqui. Véi, que vou foi? tentar fingir como eu tava. Mano, que foi? Responde aí, velho. Tô gravando um vídeo. Tipo, alô, liga. Isaac, não sei o que, não sei o que. Isaac. Isaac. Responde eu aí, corro. Desligou.
Bem, eu não sei como cortar isso do vídeo, então me desculpa aí, velho. Desculpa aí mesmo, tá ligado? Desculpa aí, velho, misericórdia. Vamos lá, espera o Minecraft carregar, né? Merda. Ligação mesmo. Vou mandar mensagem pra todo mundo. Todo mundo do WhatsApp. Todos. Velho, logo o Minecraft carrega, mano, misericórdia, meu Deus. Gente, vai demorar pra caramba esse Minecraft carregar, né? Ah, já tá em 88 pelo menos. E gente, me desculpe mesmo se o vídeo tiver menos tempo do que tem normalmente, todos né? os dias tem pessoa me mandando vídeo, negócio tipo, oração sem açougueiro, oração não sei aí, o que. finalmente tem, né? Vamos continuar minerando. Ó, aconteceu um negócio. Vocês viram o que aconteceu? Eu acho também que eu poderia ter. Eu acho que também, gente, que o Master possa desacelerar o vídeo. Porque no vídeo não apareceu, mas na minha visão pelo menos aparece que o mundo ainda não carregou, entendeu? Aí eu posso simplesmente usar o negócio para a minha vontade. Entendeu? Esse bug. Eu vou tentar, né? Usar a minha vontade. Pois Mas eu não tô afim de pagar pra não tem bug no mobile para eu ver através das paredes, então, né? Usa bug de sair e entrar no jogo à minha vontade. Vamos continuar minerando. Tá ligado? Bem, gente, como é que funciona esse bug de multiplicação? Vocês aí que tem Samsung. Vou logo falar pra vocês. Não é fácil, mas também não é difícil. Desculpa, gente, se tiver um ruído aí, é por causa que estou levando o sopro de um lado pro outro aqui em casa. Então, E, gente, não é fácil nem é difícil. Eu ainda vou testar em outro mundo, velho. Provavelmente o próximo vídeo nem vai ser daquela série de Naruto Jedi que eu cancelei. Porque, gente, eu baixei uma versão que não tinha todos os outros modos e ainda mais fui já tá fazendo uma guerra aí de Naruto Jedi. Resumindo, eu tô pensando em, né, esperar essa versão que ele tá usando lançar. Porque, mano, nessa versão, tipo, tem muito mais item. Tem o karma do Kawaki, entendeu, mano? Então eu acho que é muito melhor eu fazer isso. Porque aí, né, já vai ter mais item. Porque, gente, na outra arma que eu tava usando, que é o Naruto Jedi War versão light, velho, a gente começava com aquelas 15 Lucky Blocks. A gente matava um bicho e ganhava Giga Chakra. Então, né, como é que fazia? Como é que fazia, velho? Então, gente, provavelmente eu espero mesmo, gente, que pela edição a voz esteja muito melhor mesmo. Porque eu quero realmente que tenha uma voz melhor o vídeo. E daqui a pouco o vídeo já tá acabando. Porque hoje só vai ter 10 minutos de vídeo. Tá certo? Mas sério, gente, me desculpa mesmo pelo vídeo. Fazendo teste. Desculpa mesmo. Gente, fica tipo mostrando quão alto tá minha voz. Agora eu continuar pegando carvão. É tipo, tá no verde, é porque tá muito baixo. Porque tá silêncio. Porque eu não fui no Nether. Tá no amarelo, Porque senão, né? Tá no médio, E, gente, eu também tô atrás de saber como é que coloca médio. Eu acho que, né, agora. deve E ter quando tá alto assim, porém pelo que eu vi, gente, é pelo site do YouTube. O problema é que eu uso o celular. Resumindo, vai ter sempre uma thumbnail muito alto. Desculpa, mano. Eu que não sei E realmente também, como faz. gente, eu quero pedir desculpa. Mais tarde eu vou procurar como fazer thumbnail pelo celular, né? Pra eu fazer uma thumbnail mais bonitinha. Pra eu Aí no próximo postar vídeo, se esse vídeo sair com uma voz boa, eu faço essa mesma coisa que eu tô fazendo aqui. Na minha visão, pelo menos, O vídeo sair com uma voz boa, eu jogar. e a gente continuar. Propinação. E sério, gente, quando eu digo que a voz aqui do vídeo tá simplesmente zero, tá tipo. Tá. Porque, gente, Minecraft é um jogo que você joga por Uma hora. Barulho de bloco quebrando no percebe o Minecraft tempo mesmo. passando. Porque esse jogo aqui eu fiquei com um som muito alto. Tipo, de tão Então é isso que eu lindo entendi, é cara. Que bloco, simplesmente a gente tá não ligado? pode jogar Que com ai, som foi. nenhum. E antes ficava barulho de. Eu achando que era por causa que tava fazendo obra aqui. Não, Tá ligado? tô fazendo obra aqui, porém não é pra tanto. Então, resumindo, era culpa do volume que tava no Minecraft. Bem, né? Então vamos continuar aqui, minerando. Sendo que eu já previ o que aconteceu aqui, entendeu? Então eu tô tipo no futuro apenas gravando um vídeo.
Mas, né, gente, daqui a pouco o vídeo já tá acabando. Na verdade, já chegamos em 10 minutos. Mas acaba em 10 minutos e 54 o vídeo. Tá certo? Daqui a pouquinho mesmo o vídeo acaba. Vai ser melhorado. Porém, gente, peço desculpas por esses dias que eu fiquei sem gravar vídeo. Esses 3 ou 4 dias sem gravar vídeo. Eu já falei os motivos antes, né? Que foi porque meu irmão veio aqui, que no outro vídeo não consegui editar, tive que esperar até o outro. Que é hoje, no caso, né? Terça-feira. Certo, gente. Então me desculpem mesmo. Espero mesmo que minha voz esteja melhor na gravação. E Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço muito se vocês se inscreverem no canal e deixarem um like. Mas o vídeo acabou. E valeu. Fui. E também, pessoal. Tchau, tchau.